Deus seja louvado para sempre e eternamente. Glória a Deus nas alturas. O Senhor é bom, o Senhor é grande, o Senhor é maravilhoso, o Senhor é o nosso amigo melhor, o Senhor é o nosso pastor, o Senhor é o nosso mestre. Sem o Senhor, nada somos, nada temos, nada conseguimos e a lugar nenhum chegaremos. Estamos preparados para iniciar mais uma live, juntamente com o pastor Moses. Ele já estará entrando e nós vamos falar hoje sobre gratidão e contentamento. Várias pessoas já têm os seus nomes desfilando aqui na tela. Louvado seja o nome do Senhor. Logo em seguida, dentro de instantes, amados irmãos, amadas irmãs, estaremos prontos para falar alguma coisa sobre o assunto bíblico certamente relevante. O Senhor, para todo sempre. Estou aguardando o momento de ter o pastor Moses aqui comigo. Creio que ele está entrando, pastor Moses. Estou aguardando o pedido do pastor Moses para entrar e vamos recebê-lo aqui, em nome do Senhor Jesus. Pastor Moses, estou aguardando o pastor Moses. Glória a Deus nessas alturas. Alguma coisa está acontecendo? O pastor Moças não pode entrar? Com licença, deixe-me chegar um pouquinho mais perto deste aparelho e trabalhar um pouquinho mais, por favor. Vamos tentar aqui. O pastor Moças não está conseguindo entrar. Vamos tentar novamente. Vamos ver agora. Glória a Deus, parece que o pastor Moses está entrando. Parece que está entrando, vamos ver. Sim, glória a Deus, aleluia. Okay. Perdão aqui para esse inconveniente. Pastor Moses está entrando. Aleluia. Amém, glória a Deus, glória a Deus. Ok, muito bem. Pastor Moses. Tudo. Seja bem-vindo para mais uma edição das nossas lives, mergulhando nas Escrituras Sagradas. Eu não consigo fazer com que a minha tela seja um pouquinho maior. Eu vou tentar ainda, vamos ver se eu consigo, para ver uma... Isto, vamos ver. Parece que melhorou um pouquinho. Ok, muito bem, glória a Deus. Pastor Moças, muito prazer em tê-lo mais uma vez conosco. Vamos orar ao Senhor. Deus bendito e santo, maravilhoso e eterno, a ti seja dada glória, louvor e honra para todos sempre. Juntos estamos mais uma vez para prestar uma live de meditação nas Escrituras Sagradas. Sê conosco, vai conosco, fica conosco e também com os servos e as servas de Deus, servos e servas tuas, Senhor, que estarão compartilhando conosco neste momento tão especial. Rogamos a tua inspiração, tua graça, tua presença e teu favor sobre cada um de nós. Tudo por amor de Jesus e tudo para a tua honra e glória. Amém. Receba os cumprimentos iniciais do pastor Moças e, em seguida, sem mais delongas, nós já vamos entrar na apreciação, porque muita coisa hoje realmente para falar. Ok, pastor Moças. Pastor Gisel, mais uma vez, muito obrigado pela oportunidade que eu tenho.
Quero dar boas-vindas a todos aqueles que estão conosco nesse momento, nessa live de Mergulhando nas Escrituras com o pastor Gesiel Gomes. Eu tenho a feliz oportunidade de estar podendo fazer perguntas para o pastor Gesiel e ele sabiamente nos responde à luz das Escrituras. Convido você nesse momento a chamar alguém, a convidar alguém, dizer assim: vamos agora para a live meditar nas Escrituras Sagradas com o pastor Gesiel Gomes. E hoje, como ele já falou, nós estaremos abordando o tema sobre gratidão e contentamento. Tem muita coisa boa, muita pergunta importante. E com certeza muita coisa boa será respondida, Pastor Gisel. Muito bem, então podemos começar. Qual seria a sua primeira pergunta, Pastor Moses? Bem, falando de gratidão, Pastor Gisel, nós estamos abordando esse tema porque nós vivemos em dias atribulados, né? Em dias tribulosos, em dias, como diz a Bíblia Sagrada, dias trabalhosos, né? E talvez por causa disso, muitas pessoas, elas talvez reclamem ou murmurem mais do que agradeçam. Então, nós vamos dar um tempo, né? Parar um pouco dessa vida corrida e abordar um tema tão importante como a gratidão. E, em primeiro lugar, como sempre fazemos, nós gostaríamos que o senhor nos desse a origem dessa palavra gratidão. Ah, Pastor Moças, eu vou falar muito pouco sobre isto devido ao alto volume de material que temos, mas vou atender a sua pergunta. A palavra gratidão tem sua origem no latim. No latim é gratitudo, que deriva de gratus, que significa agradável ou então grato, agradecido. A etimologia da palavra gratidão nos remete à ideia de reconhecimento e apreço por alguma coisa recebida, expressando a sensação de estar em dívida com alguém por um benefício ou por um ato gentil. A gratidão é um sentimento poderoso que nos conecta com as outras pessoas e nos traz bem-estar. Espero que nós sintamos muito prazer em falar hoje sobre gratidão. Muito bem, então já vamos para a próxima. Nós tivemos aí a origem da palavra, como chegou até nós. E agora vamos então para a parte espiritual. Espiritualmente falando, Pastor Gisel, como é definido então gratidão? Vamos então para uma dimensão, como foi solicitado, uma dimensão espiritual. A gratidão, Pastor Moças, a gratidão, meus irmãos, meus amigos, a gratidão não é apenas um sentimento, mas é uma ferramenta poderosa que Deus nos dá para transformar as nossas vidas, para fortalecer a nossa fé e para unir também a nossa comunidade cristã. A gratidão, ela começa com o reconhecimento das bênçãos de Deus em nossas vidas. A verdadeira gratidão tem sua origem em Deus. Ao dar graças, nós demonstramos humildade e também demonstramos dependência de Deus. Neste caso, gratidão é o eco da nossa fé e é o reflexo do nosso amor a Deus e também aos nossos irmãos. Finalmente, gratidão é o estilo de vida dos verdadeiros imitadores de Cristo. É lindo ouvir Jesus dizer: graças te dou, ó Pai. Louvado seja Deus. Vemos aí a origem, vemos a definição. E agora, Pastor Gesiel, talvez as pessoas, algumas pessoas possam dizer assim: essa live não é importante para mim. E eu gostaria que o senhor falasse um pouquinho, abordasse um pouquinho sobre isso. A gratidão é importante? Por que é que a gratidão é importante para todos nós? Que pergunta extraordinária! Será, na verdade, a gratidão alguma coisa importante? Esta é a pergunta que o pastor Moças faz, representando muitas pessoas que desejam saber mais sobre gratidão. Vamos lá. Número 1. A gratidão é importante porque ela nos afasta da semelhança com Satanás. Lúcifer jamais expressou gratidão a Deus pelo que era e pelo que possuía. Essa ingratidão o levou a um dia rebelar-se contra Deus. Essa ingratidão permanece eterna, em memória eterna, diante de Deus. A importância da gratidão. Gratidão é importante
porque ela bloqueia a nossa vaidade pessoal. Todo ser humano possui tendências naturais de vaidade. A vaidade humana leva a pessoa a autolouvar-se e até a se esquecer de Deus. A gratidão, ela transfere toda a honra e toda a glória para Deus. Como é importante? Tem mais. Número 3. A gratidão é importante porque ela nos faz parecidos com os anjos. Quando os anjos louvam a Deus, seu louvor é misturado com o espírito de gratidão. Isso se pode ver nas palavras usadas pelos anjos e que estão descritas, quer no livro do profeta dos profetas, quer no Apocalipse, quer nas entrelinhas das mensagens do apóstolo Paulo. Essa gratidão faz com que os anjos permaneçam eternamente com dignidade diante de Deus. Mas tem mais. A gratidão é importante porque ela provoca reações magníficas da parte de Deus. Deus reage à nossa gratidão? Sim. Por exemplo, Deus oferece reação de apreço. Deus oferece reação de aplauso. Deus oferece reação de prazer. A gratidão é importante, pastor Moças, porque ela eleva o nosso grau de intimidade com Deus. A gratidão possui, ela na verdade, ela produz uma sensação de grande comunhão com Deus na alma do filho ou da filha do Senhor. A gratidão, ela produz uma sensação de dever cumprido. A gratidão produz uma sensação de liberdade para ir a Deus. A gratidão é importante. Nós temos que amá-la, temos que cultivá-la, temos que praticá-la. A gratidão é importante porque ela abre as portas para novas, preciosas bênçãos. O décimo leproso voltou para agradecer a Cristo. Jesus abençoou os 9, mas salvou o décimo que agradeceu. Finalmente, a gratidão é importante porque produz preciosos e efetivos resultados para o espírito, para a alma e para o corpo da pessoa que a pratica. Portanto, nunca devemos cansar de agradecer. É muito importante a gratidão. Quando nós oferecemos ações de graças a Deus, nós sentimos um refrigério interior e há um aumento da nossa paz e da nossa harmonia com o Senhor. Daí o título da nossa live: Gratidão e Contentamento. Vou concluir. A gratidão é importante para a alma porque reduz o estresse, aumenta o otimismo e afeta positivamente o nosso cérebro. Gratidão é importante para o corpo. A ciência diz que uma pessoa pode melhorar a sua saúde e bem-estar geral e até mesmo certas inflamações podem diminuir com o exercício da gratidão. Finalmente, pessoas agradecidas são pessoas mais satisfeitas com a vida. Pessoas agradecidas são pessoas menos materialistas, pois aprendem a valorizar o sentido espiritual da sua vida. Pessoas agradecidas são pessoas que experimentam menos fadiga. Pessoas agradecidas têm a oportunidade de desenvolver melhor as virtudes da paciência, da humildade e da sabedoria. Nada de ingratidão. A gratidão se preocupa com a ingratidão, se preocupa com os espinhos. A gratidão se preocupa com o perfume das rosas. Uau, isso é tremendo, é tão importante. Então, quando nós pensamos na gratidão, ou desenvolvemos a gratidão, ou focamos na gratidão, nós estamos literalmente tirando o foco de outras coisas tão ruins que fazem mal ao nosso corpo, à nossa alma e ao nosso espírito. Eu quero pedir que o senhor, pastor Gisel, vamos fazer uma junção, fazer uma ponte. O senhor falou sobre a importância. E agora a pergunta, então, quais são os efeitos? O senhor disse por que é importante. Quais são os efeitos de uma pessoa agradecida, ou seja, de exercermos essa gratidão? Por exemplo, eu recebo algo de Deus e ofereço um culto em ação de graças. Eu canto um louvor em ação de graças. Uma oração em ação de graças. Alguma coisa. Eu agradeço o Senhor. Qual é o resultado disto, não é isso? Quais são os efeitos Exato. da gratidão? Vamos lá. Também. Primeiro, a gratidão tem um efeito muito especial de nos manter humildes e dependentes de Deus. Outro efeito. A gratidão, ela promove o amor entre as pessoas, tanto o amor comunitário como o amor fraterno. Na gratidão, e este é um grande efeito da gratidão, nós encontramos uma base
para o perdão e para a reconciliação. Quando nós compartilhamos nossa gratidão, nós estamos fortalecendo a nós mesmos e as pessoas que nos odeiam. Dá uma olhadinha em Hebreus 10, 24, 25. A gratidão tem outro efeito. Ela nos leva a servir melhor e amar melhor as pessoas. A gratidão tem outro efeito. Ela torna-se uma base para nós mantermos um nível de amizade legítimo, genuíno e sadio para com as outras pessoas. Bom, a gratidão muda os nossos corações e o nosso relacionamento com Deus e com as outras pessoas. Um coração agradecido, pastor Moses, nunca pratica a murmuração. Um coração agradecido nunca se esquece que tudo que possui foi obra do favor de Deus. Tiago 1,17. O rico fazendeiro daquela história de Lucas 12 não se lembrou disso. Quando nós somos agradecidos, nós vemos alguns efeitos muito especiais. Nós agradamos a Deus, nós obedecemos a Deus, nós dominamos o velho Adão, nós nos tornamos menos vulneráveis. Lembre-se que Adão nunca agradeceu a Deus por haver sido criado, por haver sido criado do pó da terra, e isto simplesmente o deixou vulnerável. Vamos, portanto, agradecer, porque os efeitos, as consequências são extraordinárias. E, finalmente, nós abrimos a porta para o milagre que nós esperamos e precisamos. Tiraram, pois, a pedra de onde o defunto jazia. E Jesus, levantando os olhos para cima, disse: Pai, graças te dou por me haveres ouvido. Em seguida, ressuscitou Lázaro. A gratidão abre a porta para milagres. Uau! Você está aqui nessa noite participando da live com o pastor Gesiel Gomes, meditando nas Escrituras Sagradas, e estamos falando sobre um tema muito importante para os dias atuais: gratidão. E o que a Bíblia diz sobre a gratidão e contentamento. Ah, se o senhor me permite, só, pastor Gesiel, eu me lembrei que eu li um estudo que foi feito lá pela UCLA, a UCLA, a Universidade da Califórnia, em Los Angeles. E que foi feito um estudo com vários participantes e sobre aqueles que usaram um diário para agradecer e outros que usaram um diário apenas para registrar aquilo que as incomodava e os seus problemas. E no final, 25% das pessoas do resultado daqueles que agradeceram foi que eles se sentiram melhor. Inclusive passaram a se exercitar mais, ou seja, em média 1 hora e meia a mais por semana, porque a gratidão elevou o sistema cognitivo, neurológico deles. Então, eu sei que a live tem a ver com o que a Bíblia diz, mas é interessante como a ciência, nesse aspecto, casa com tudo aquilo que o senhor está falando sobre a gratidão e a importância de sermos gratos. Agora, pastor, virando a moeda, e a ingratidão, pastor Gisel? Se nós sabemos que é importante a gratidão e os efeitos benéficos que ela causa, a Bíblia diria alguma coisa sobre a ingratidão? Bom, eu quero falar muito pouco sobre a ingratidão, mas porque não há tanto tempo para falar sobre a gratidão que nós não temos como pensar muito na ingratidão. Sabe que a ingratidão é a mãe de todos os pecados? A ingratidão é a mãe de todos os pecados. Vamos tentar descobrir qual foi a primeira evidência de um pecado no coração de Lúcifer. Qual teria sido? Ingratidão. Antes do orgulho veio a ingratidão. Se Lúcifer tivesse se dado ao trabalho de agradecer a Deus pela honra de haver sido criado, pelo privilégio de desempenhar funções tão relevantes no reino de Deus, lá ainda na eternidade, não haveria lugar para soberba, para orgulho, para presunção, etc. A Bíblia diz, por outro lado, em 2 Timóteo capítulo 3, versículo 2, que nos últimos dias haverá um grande aumento de ingratidão no coração das pessoas. É muito interessante notar que este tema, ingratidão, tanto se relaciona com o princípio da história
no caso da história anterior à criação do homem, como com o fim da história. Esse surto de ingratidão que haverá, que se manifestará no fim dos tempos, será uma ingratidão revelada nos filhos, nos netos, nos amigos, nos empregados, nos cidadãos e até em muitos crentes. A ingratidão afasta a pessoa do centro das bênçãos, afasta a pessoa de uma legítima comunhão com Deus. Por isso, nossa recomendação nesta noite é que cada um de nós tenha o grande cuidado de evitar cometer qualquer ato, de pronunciar qualquer palavra que signifique, que sugira um tipo de ingratidão. Fora a ingratidão e que venha a gratidão dominar conta do nosso ser e habitar permanentemente em nossa vida. Amém. Pastor Gisele, uma rápida pergunta só dentro disso. E a nossa live toda vai ser sobre gratidão, mas só falando sobre ingratidão, uma pergunta minha. O senhor diria que Adão, ele foi ingrato quando ele culpou Eva pelo pecado? Absolutamente grato. A primeira fase da ingratidão de Adão foi não louvar a Deus. Certo. Abraão, pelo que entendemos na Bíblia, pelo que lemos, Abraão nunca entoou o Adão. hino a Deus. Desculpe. Adão, perdão, obrigado. Pelo que lemos na Bíblia, pelo que deduzimos da leitura, Adão nunca entoou o hino a Deus. Nunca escreveu uma canção, nunca pronunciou uma canção para Deus. Nunca orou a Deus, nem para agradecer e nem para outro propósito. Já que ele não estava com o seu coração aberto para a gratidão, ele então não soube assumir uma posição séria, honrada e responsável. Por isso, ele passou para Eva a responsabilidade do seu pecado. Aliás, aproveitando essa oportunidade, porque foi uma interferência muito linda da sua parte, eu gostaria de dizer que é uma evidência. É um sinal que sempre acompanha as pessoas ingratas. Elas sempre transferem para outros as responsabilidades que seriam delas próprias. A gratidão nos ajuda a responsabilizarmos por aquilo que fazemos. Por isso, nós sempre temos cuidado no que fazemos para que não sejamos obrigados a deixar de agradecer a Deus porque nós somos infiéis para com Ele. Muito elucidativa. Elucidativo este exemplo de Adão. Não sejamos como Adão, assumamos as nossas responsabilidades. E antes disto, sejamos gratos para com Deus, porque sempre estaremos considerando tudo aquilo que ele fez por nós e tudo aquilo que ele faz ainda hoje para nos manter de pé e diante dele em comunhão particular e especial de Filho de Deus. Uau, muito obrigado, Pastor Gisel. Então, você que está ouvindo aí, lembre-se, é tão importante. A ingratidão, ela encontra a porta aberta quando nós deixamos de ser agradecidos. Então, quanto mais você agradece, mais distante, mais longe você fica desse pecado da ingratidão. E falando em gratidão sobre a Bíblia, eu sei que o mundo, a ciência, a sociedade, revistas, vão dizer o que fazer para sermos pessoas gratas, né? Inclusive vão dizer sobre meditação, a posição Lótus, você ficar aí sentado e meditando, uma meditação não bíblica, mas oriental, né? Para você pensar em gratidão. O que que é que a Bíblia diz? Se o senhor tem alguma, assim, alguma recomendação que a Bíblia dá acerca da gratidão. Muito bem. E isso é que vale a perguntar se é possível que uma pessoa seja grata por si mesma, não é? Se a Isso. pessoa se é capaz de brotar do nosso coração espírito de gratidão. Nada! Nós temos que receber isso de Deus e lendo a Bíblia. Vamos ver alguns exemplos, algumas recomendações. Recomendação. A Bíblia diz, pastor Moças, que nós devemos dar graças a Deus, por exemplo, pela sua bondade. Quem lê o Salmo 136 se maravilha. Todos os versículos do Salmo 136 aludem à bondade ou à benignidade de Deus. O Senhor é bom, ele faz grandes coisas para o seu povo,
Isto é exatamente o fundamento da nossa gratidão. Então, o Salmo 136, nós podemos chamá-lo de o Salmo da Gratidão. O apóstolo Paulo, eu poderia chamá-lo Paulo no Novo Testamento e Davi no Antigo Testamento, acho que merecem o título de campeões de gratidão. Campeões. Paulo falou tanto de gratidão. Romanos fala de gratidão. Coríntios fala de gratidão. Efésios fala de gratidão. Filipenses fala de gratidão. Colossenses, meu Deus, é quase a epístola da gratidão. E Tessalonicenses? Pois bem, Paulo encoraja os crentes a cantarem para Deus com um coração cheio de gratidão. Eu sugiro aos meus amados irmãos, às irmãs que nos acompanham, que anotem esse texto para uma meditação posterior. Colossenses, capítulo 3, versículo 16 e 17. Sabe que pessoas com pouca gratidão são pessoas que não sentem disposição para cantar? Sabe que está associado o espírito de gratidão ao espírito de louvor? Sabe que quem é mais grato é quem canta mais? Por isso que os adoradores sempre incluem nas suas canções de adoração alguma coisa muito específica sobre a gratidão, porque a gratidão faz a pessoa tornar-se um adorador. Pois bem, o que está escrito em Colossenses? A palavra de Cristo habite em vós, abundantemente, em toda a sabedoria, ensinando-vos e admoestando-vos uns aos outros. Primeiro, com salmos. Segundo, com hinos. Terceiro, com cantos espirituais. Quarto, cantando ao Senhor com graça em vosso coração. Pastor Moças, o espírito de gratidão é uma coisa interessante. Olha o que Paulo diz: cantando ao Senhor com graça. Todos nós podemos cantar. Agora existem aqueles que cantam com graça. E qual é a graça da gratidão? Um dos aspectos, ou uma das dimensões da graça para cantar, é exatamente o espírito de gratidão. Paulo conclui: e quanto fizerdes por palavras ou por obras, fazei tudo em nome do Senhor Jesus, dando por ele graças a Deus Pai. Agora voltemos à sentença: fazei tudo, tudo quanto fizerdes, fazei tudo. Ele havia recomendado: vocês cantem, vocês recitem salmos, vocês ofereçam cânticos, e tudo isso que vocês fizerem, façam dando graças a Deus Pai. Nós não podemos abolir da nossa hinologia os hinos de gratidão. Não podemos deixar que a igreja só cante hinos pedindo, pedindo, pedindo. Talvez nós ganharemos muito mais se cantarmos mais agradecendo ao Senhor. Ainda de Paulo, primeira aos Tessalonicenses 5 e 18: em tudo dai graças, porque esta é a vontade de Deus em Cristo Jesus para convosco. Paulo está dizendo que dar graças, que ser agradecido, que executar o espírito de gratidão é a vontade de Deus. E finalmente eu menciono aos Efésios, capítulo 5, versículo 20. É um versículo paralelo, é uma mensagem igual, uma mensagem coerente com o que nós estamos falando. Dando sempre graças por tudo a nosso Deus e Pai, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Dois enfoques neste versículo. Primeiro, dando sempre. Gratidão não é só para os dias de culto e ação de graças. Gratidão não é só para o domingo à noite no culto. Gratidão não é apenas para um dia de aniversário. Dando sempre. Agora, gratidão verdadeira é uma gratidão global. Paulo disse: dando sempre graças por tudo a nosso Deus. E aí entra exatamente o grande desafio do verdadeiro cristão: dar graça a Deus até pelos momentos difíceis. Gratidão pelo compreensível e gratidão pelo incompreensível. Gratidão pelo que está claro e gratidão pelo que está oculto. Gratidão pelo que sabemos e gratidão pelo que não sabemos. Gratidão, gratidão, gratidão. Fonte de contentamento espiritual. Você está ligadinho aqui na live com o pastor Gesiel Gomes. Estamos meditando nas escrituras e perguntando a ele o que a Bíblia diz sobre gratidão e contentamento.
Aconselho você, logo após essa live, se você deseja obter mais material do pastor Gesiel, você pode acessar o website pbsgesielgomes.com. Lá você vai poder adquirir muitos materiais, inclusive acessar a biblioteca digital Pastor Gesiel Gomes, e você vai obter muito, muito material, muita obra que vai fazer você se tornar ainda cada vez mais agradecido. Esboços bíblicos, apostilas, curiosidades, roteiros, reflexões, artigos, anotações pessoais. pbsgesielgomes.com, você vai ter acesso a tudo isso e muito mais, levando o Pastor Gesiel todo dia para sua casa, para a tela do seu computador. Pastor Gesiel, eu, pelo menos para mim, é assim: quando eu preciso fazer alguma coisa, eu acho mais fácil eu seguir o exemplo de alguém que foi bem sucedido naquela área. A Bíblia teria alguns exemplos de notáveis, pessoas, que foram agradecidas na Bíblia Sagrada? Ah, a lista seria muito grande, pastor Moço, a lista seria muito grande. Ah, por que eu começo? Eu vou começar por Davi. Não é uma ordem cronológica, é simplesmente uma ordem. Ok, número um, Davi. Davi, ele, o espírito de gratidão que dominava Davi era extraordinário. Escute só o que a Bíblia diz em 1º livro das Crônicas, capítulo 16, verso 7. É um versículo que todos os crentes deveriam conhecer. Foi nesse mesmo dia que Davi, pela primeira vez, ordenou que, pelo ministério de Asaf e de seus irmãos, se dessem graças, se dessem ações de graças ao Senhor nestes termos. E aí vem os termos: louvai ao Senhor, invocar o seu nome, fazer conhecidos os povos seus feitos. Ele vivia louvando, bendizendo e agradecendo a Deus por tudo que o Senhor lhe concedia. Isto nos ajuda a entender que a origem dos cultos e ações de graças está aqui na pessoa de Davi. Se alguém deseja um outro grande exemplo de Davi como homem de gratidão, pode dirigir-se ao primeiro livro das Crônicas, capítulo 16, até o verso 36, vai encontrar muita coisa sobre gratidão. Eu vou buscar um outro personagem da Bíblia que soube ser grato a Deus: Daniel. Daniel, nós conhecemos tantas nuances da vida de Daniel, tantos aspectos empolgantes da vida daquele profeta, mas na verdade Daniel foi um homem agradecido. No capítulo 2 de seu livro, versículo 23, olhe só o que ele pronunciou: ó Deus de meus pais, eu te dou graças e te louvo, porque me deste sabedoria e força. E agora me fizeste saber o que te pedimos, porque nos fizeste saber este assunto do rei. Quantas pessoas conseguem sabedoria da parte do Senhor, e ao desenvolver a sabedoria, conseguem alguns feitos notáveis. Mas depois que estes feitos acontecem, eles se esquecem que a sabedoria veio de Deus. Daniel é um exemplo de como ser grato a Deus pelos dons recebidos dele, pelas faculdades por ele otorgadas para nós. Eu vou mencionar uma pessoa do sexo feminino que está relacionada com gratidão: Ruth. É uma coisa interessante. Ruth apresentou sua gratidão para com Boaz. E no mesmo livro de Ruth, você vai ver também o reverso da medalha: Boaz um dia agradeceu a Ruth. Então, Deus usou este casal para vir a ser ancestral do grande Davi. Leia Ruth, capítulo 3, versículo 10. E mais uma vez, nós vamos para Paulo. O apóstolo Paulo era um homem agradecido. Eu disse há pouco que ele exortou as igrejas a agradecerem. Ele aconselhou os irmãos, mas ele próprio sabia ser agradecido. Ah, pastor Moças, Paulo sabia agradecer as coisas grandes, mas também as pequenas. Em certa ocasião, Paulo estava viajando e o navio estava a ponto de afundar e ser destruído. Mas Paulo encorajou todos os que estavam embarcados a confiar em Deus e os convidou para uma refeição. Só ele era um cristão ali naquela embarcação. Em Atos 27 e 35, está escrito assim: Paulo pegou um pouco de pão e agradeceu a Deus na frente de todos eles.
sem comentário. Gratidão não escolhe lugar. Gratidão não é coisa para quarto escondido. Gratidão não é uma coisa reservada. Ninguém tem de se envergonhar de dar graça a Deus. Em outra ocasião, Paulo é recebido em Roma por um grupo de irmãos e irmãs que viajaram para recebê-lo na cidade. Quando ele vê essas pessoas, ele expressa profunda gratidão a Deus. A gratidão porque viu pessoas que não via há algum tempo. A gratidão não pode ser somente pelas coisas consideradas maiúsculas em nossa vida. As pequeninas coisas, os pequeninos gestos, os pequenos favores que nós recebemos também são dignos de nossa gratidão. Bom, eu não vou me alongar na história do leproso, já fiz referência a ele, mas é um caso clássico de gratidão. Não foram 10? Foram. E por que só tem um? E os 9 onde estão? Bom, um voltou para agradecer. Finalmente, Jesus, como homem, deixou exemplo perfeito de pessoa agradecida. Jesus sempre agradecia ao Pai antes das refeições. Jesus agradecia antes de alimentar, agradeceu antes de alimentar miraculosamente as multidões. E uma coisa que eu quero repetir aqui, Jesus agradeceu antes de ressuscitar a Lázaro. A gratidão verdadeira, ela está associada à fé. A fé faz com que a pessoa creia que o que ainda não aconteceu vai acontecer. Neste caso, a gratidão antes. Bom, se a fé está tão segura de que vai acontecer, eu entro em cena e vou agradecer. Leia depois Mateus 15, 36, 37, Marcos 14, 23 e João 11, 41 e 42. Vamos ser agradecidos. Isso nos deixará cheios de contentamento. Louvado seja Deus. Aí você já teve, então, vários exemplos com referências bíblicas de pessoas que você pode seguir, observar e ver como a vida deles foi bem sucedida e agradecer. Eu estava no outro dia, pastor Dizel, vendo uma coisa na internet, eu achei interessante. Uma pessoa disse assim: ensine os seus filhos, todas as noites, antes de dormirem, de colocarem o chinelo debaixo da cama. E aí ele disse o seguinte: para que de manhã, quando acordarem, eles se ponham de joelho para pegar os seus chinelos e aproveitem para agradecer a Deus pela noite que tiveram. Eu achei isso tão interessante, então vai agora a próxima pergunta, pastor. Eu espero, como podemos... Desculpe, eu espero que os nossos amados irmãos que nos acompanham guardem esta ilustração muito linda. E até você pode usar em seus sermões. Preciosa, pastor. É verdade. Coloca o chinelo debaixo da cama quando acordar de manhã. Você tem que se ajoelhar. Aí aproveita e agradece a Deus pela noite que teve. Então, fazendo um gancho aqui, pastor Gisele, como é que a gente pode expressar a nossa gratidão de uma maneira prática? Você pode nos ajudar nisso? Ok. A maneira mais simples de expressar a gratidão está em duas palavras, né? Muito obrigado. Como é que seria em inglês? Thank you very much. Ok, 4 palavras. Isto é a maneira mais simples. Isto pode expressar gratidão a qualquer pessoa, por qualquer gesto, qualquer atitude, qualquer favor que nos preste. Mas vamos ser honestos. Com certeza, isto é muito pouco. Inclusive, em muitos casos, obrigado ou thank you pode não ser gratidão. Pode ser uma mera cortesia e pode até ser uma coisa automática. Nós podemos expressar nossa gratidão através de um telefonema. Se foi abençoado por uma pessoa, de alguma maneira, mande depois uma mensagem através de um telefonema, através do WhatsApp, através de uma mídia social, qualquer instrumento que você queira. Mas faça com que a pessoa se lembre que você levou em consideração o favor que ela lhe prestou. Nós podemos prestar a nossa gratidão através das redes sociais. Nós podemos prestar a nossa gratidão através do envio de um cartão postal. Não está fora de moda, ainda é possível. Nós podemos oferecer alguém uma lembrança como gratidão. As lembranças de gratidão geralmente não são postas fora e não são esquecidas. Você pode agradecer uma pessoa através de uma referência pública. Uma pessoa lhe abriu uma porta para que você fosse, por exemplo, pregar numa igreja, mencione publicamente. Agradeça aquela pessoa que foi instrumento. Esses aparentemente pequenos gestos de gratidão nos preparam para sermos futuramente campeões de gratidão. Qualquer coisa que você conseguiu na vida, lembre-se que tudo aquilo que nós recebemos é sempre digno
de algum tipo de gratidão. Uma carta de gratidão pode beneficiar tanto a pessoa que recebe como a que escreve. Eu nunca posso me esquecer, e conto esta experiência aqui. Uma certa vez, um pastor de uma igreja no norte do Brasil convidou-me para ir pregar. E eu fui pregar e passei 3 dias naquela igreja. Meu pai soube que eu havia estado lá, soube que o pastor havia me tratado muito bem. Eu acho que eu mesmo, pessoalmente, disse: olha, o pastor me tratou muito bem, foi excepcional, etc, etc. Sabe o que fez? O que ele fez, pastor Moças? O seu avô, ele escreveu uma carta para aquele pastor agradecendo o tratamento que havia dado ao seu filho. Imagina que gesto bonito. É por isso que é bom ter uma live sobre gratidão, porque nós descobrimos fontes de contentamento através da gratidão. O testemunho de gratidão em um culto pode servir de exemplo, de estímulo para outros irmãos e, com certeza, glorifica o nome do Senhor Jesus. A Bíblia diz: sede agradecidos. Uma ação de graça através de um culto. Quando eu tive o privilégio de pastorear a igreja na Assembleia de Deus em Líquido Governador, nós tínhamos muitos cultos e ação de graças. Eu estimulava o povo: olha, irmão, manda um bilhetinho, diga, eu quero que este culto seja também em ação de graças pelo meu noivado, pelo meu casamento, pelas minhas bodas de prata, pelo meu aniversário, ou porque eu passei de ano, etc, etc. Gratidão. Encha a vida de gratidão. E ela nunca ficará vazia de contentamento. E eu vou repetir: encha a sua vida de gratidão e ela nunca ficará vazia de contentamento. Pois bem, finalmente, uma oferta. Leve uma oferta para a obra de Deus, para uma obra missionária, para uma campanha, para um homem de Deus, uma oferta em ações de graças. Jeremias 3 e 1, 33 e 11. Eu não vou ler para ganhar tempo, mas eu recomendo, por favor, Jeremias 33, 11 fala em ofertas que se leva como ações de graças. Finalmente, não esqueça de usar sempre palavras para expressar ações de graças. Não seja grato com gestos, com olhares, podem ser até mal interpretados ou não interpretados. Expresse com palavras. Faça como Ana, faça como mulher pecadora. No caso, Ana expressou com palavras. No caso, a mulher pecadora expressou com gestos extraordinários. Seja agradecido com atitudes, veja o leproso voltando. Seja agradecido com oração, veja Davi no Salmo 103. Seja agradecido com louvor e adoração, veja os anjos, etc, etc. A verdade é que existem maneiras mil de sermos gratos, porque seremos sempre pessoas felizes e contentes. Uau, tremendo, tremendo, tremendo. Você anotou aí? O pastor Gisiel falou sobre várias, várias, várias oportunidades, chances e exemplos de praticarmos a gratidão. E eu já vi aqui na caixinha de diálogo que algumas pessoas perguntaram se a live vai ficar gravada. Vai sim, graças a Deus. Você pode assisti-la novamente, mas não. O importante é você anotar algumas coisas. Por quê? Porque você já pode começar a praticar o que você está ouvindo hoje à noite mesmo, não é verdade? Isso é tão importante. Ah, falando nisso, pastor Gisel, o senhor mencionou aí sobre a gratidão em gestos. Pelo que eu entendo, ou pelo que eu entendi, eu posso agradecer com pensamento. Então, eu tenho um pensamento de gratidão. Eu posso agradecer com palavras. E eu posso agradecer com gestos. E aí o senhor falou várias coisas. Dentro dessa minha pergunta, não necessariamente o pensamento, a palavra, o gesto, mas parece haver níveis de gratidão, ou não? É tudo um nível só. Está pronto para a resposta, pastor Por Moses? favor. Então, vamos lá. Existem sim, existem vários níveis de gratidão. Graças a Deus não são muitos. Primeiro nível, está lá embaixo, é a gratidão interesseira. É a Oh. gratidão bajulatória. Gratidão interesseira. Gratidão bajulatória. Agradeceu 100 para receber 1.000. Agradeceu isto para receber aquilo. Agradeceu isto para ser mencionado no jornal. Isso é gratidão interesseira. É gratidão bajulatória. Número 2. Gratidão ocasional ou cumulativa. Só por uma circunstância é que a pessoa
agradeceu. Por exemplo, três pessoas que falaram antes de alguém agradeceram, o quarto também fala, mas não falou do coração. É uma mera gratidão ocasional. Ela não está acompanhada de qualquer diligente sinceridade. O terceiro tipo de gratidão é aquela gratidão superficial, é aquela inconsciente. É sempre, estou muito agradecido, pá, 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 pá. Não tem profundidade, não tem lastro, então é apenas, são apenas palavras, nada mais que palavras, gratidão superficial. O quarto tipo de gratidão eu chamaria de gratidão cordial, consciente. É aquela que a pessoa expressa realmente seu coração. Eu, na verdade, estou muito agradecido a fulano por causa disto e mais aquilo e mais isto. É uma gratidão cordial que é sempre consciente. Agora, a gratidão em sua dimensão número 5 é a melhor de todas. É a gratidão espiritual e piedosa. Para Deus, sobretudo, só deve valer esta, espiritual e piedosa. Senão, quando orarmos, não estamos orando, estamos apenas rezando. E rezas nem a Bíblia aceita. Tá certo. Olha, por que você não faz uma coisa, então, você que está assistindo essa live, se você está agradecido ou agradecida, coloque aí, diga assim, eu estou agradecido, ou então, eu estou agradecida, né? Aleluia. Coloque aí, por favor, eu estou agradecido ou eu estou agradecida. Sempre alguma coisa para agradecermos a Deus. Eu entendo que várias pessoas passam por necessidades, algumas necessidades físicas, algumas necessidades espirituais, algumas necessidades emocionais, algumas necessidades financeiras. Muitas pessoas estão passando por necessidade financeira. Mas essa live é sobre gratidão e contentamento. E tem alguma coisa na sua vida pelo qual você pode agradecer. Então, não só fique pedindo. Eu sei que muita gente vai aproveitar uma live dessa para fazer um pedido, né? Para pedir isso ou aquilo. Eu entendo perfeitamente a sua necessidade. Mas capte hoje a ênfase, o foco dessa live. E por um momento, deixe de pedir e coloca na live aí, eu sou agradecido, eu estou agradecido. Coloque isso no fundo do seu coração para que Deus e você possa ver que tem coisas que nós sempre temos e podemos agradecer. Pastor Gesiel, eu sei que nós já mencionamos sobre isso, mas foi lá no início, e eu quero só voltar rapidamente, mas eu quero pedir para o senhor falar. Gratidão e ingratidão. Qual é a diferença entre gratidão e ingratidão? Ok, muito bem. Gratidão é a memória do coração. Ingratidão é a amnésia da alma. Pode repetir, pastor? Por favor, fale de novo, pastor. Não, repita. Pode falar novamente. Gratidão é a memória do coração. Gratidão é a memória do coração. Ingratidão é a amnésia da alma. Ingratidão é a amnésia da alma. Uau! Enquanto a ingratidão atrai tristeza, desmotivação e infelicidade, a gratidão torna as pessoas saudáveis, felizes e realizadas. Como eu disse lá no princípio, ingratidão é a mãe de todos os pecados. O primeiro pecador do universo foi vítima de ingratidão e tornou-se, na raça humana, a mais indigna de todas as características humanas, a ingratidão. Lembra-se do copeiro na prisão no Egito? Lembra-se Sim. de Absalão? Lembra-se de Judas? Qual foi o principal pecado dessas pessoas? Ingratidão. Agora veja o fim de cada um. Veja o fim do copeiro ingrato. Veja o fim do Absalão ingrato. Veja o fim do Judas ingrato. Por isso, vale a pena sermos cada vez mais agradecidos e, por consequência, seremos cada vez mais contentes. Amém, amém, amém. Estamos aqui na live com o pastor Gisiel. Vou para a minha última pergunta. Meditando nas escrituras, estamos aqui hoje, nessa quinta-feira. Hoje é uma quinta-feira. Eu não sei se você vai estar assistindo isso posteriormente, mas que fique gravado nas tábuas do seu coração a necessidade e a importância sobre a gratidão.
Pastor Gisele, seria correto afirmar que Deus pratica a gratidão? Ah, que coisa linda! Se os homens não praticam, Deus pratica. Se a raça humana não sabe o que é, Deus sabe. Gratidão é, sim, um atributo de Deus. É uma pena, pastor Moças, que não consta dos currículos de teologia. É uma pena. Mas gratidão. Agora eu penso que alguém vai perguntar, dê um exemplo de gratidão. Eu não dou um exemplo de gratidão. Eu dou alguns. Que dá um exemplo apenas é muito pouco. Veja a gratidão de Deus para com Abraão. Lembra-se que Abraão ofereceu o seu filho para Deus. Em consequência, eu quero mencionar duas maneiras de Deus reagir à gratidão de Abraão. Primeiro, havendo ele dado o seu próprio filho, Deus lhe fez o pai mais numeroso que existe na face da terra. Só Deus tem mais filhos do que Abraão. É só conferir. Abraão tem sete vezes pai. A paternidade de Abraão é uma paternidade sétupla. Isto é consequência da gratidão de Deus para com ele. Outra coisa, quando as pessoas são gratas a outros, costuma as autoridades, quando são gratas a um personagem ilustre da vida social, da vida política, etc., costumam designar alguma coisa que fazem. Pode ser um prédio, pode ser uma escola, pode ser uma rua, até o nome de uma cidade, e denominam aquele lugar pelo nome da pessoa a quem querem agradecer. Pois bem, Deus, em gratidão profunda a Abraão pelo que fez, um dia reúne a corte e a Jerical e disse, em gratidão ao meu servo Abraão, no planeta Terra, ele quer informar que este lugar aqui, para onde vêm as pessoas quando morrem, ele vai se chamar Seio de Abraão. Homenagem de gratidão. A gratidão de Deus para com três homens que obedeceram ele de uma maneira extraordinária. Noé, Deus disse, faz a arca para escapar do dilúvio. Ele não sabia o que era dilúvio, mas fez a arca. Daniel, em terra estranha, foi fiel a Deus completamente, disse, isso não vai ficar assim. Jó aceitou aquela aprovação toda de Satanás e não morreu. Disse, eu vou recompensar. Quando você abre a Bíblia, Ezequiel 14:14, Deus diz uma coisa única. Ele diz assim, se um dia eu quiser destruir uma cidade, antes de eu destruí-la, eu vou ver se nela não estão Daniel, Noé, Daniel e Jó. É um exemplo de gratidão a Deus, porque ele foi absolutamente fiel. Tem mais. Deus demonstrou a gratidão dele para com Davi e permitiu que seu filho aqui na terra fosse chamado várias vezes de filho de Davi. E Jesus, a única pessoa que Jesus, cujo nome Jesus toma para si mesmo, é Davi. Ao versículo dos profetas, no qual nós lemos que Jesus, o futuro Messias, é chamado de Davi. Que é isto? É gratidão de Deus. Mas as três pessoas mais chegadas a Deus em toda a história da humanidade, certamente são as seguintes. Número um. Jesus, a pessoa mais chegada a Deus, tanto, estou falando como um homem, tanto que o próprio Deus disse, este é o meu filho amado. O segundo mais chegado foi Davi, tanto que a Bíblia diz que ele era um homem segundo o coração de Deus. E o mais chegado a Deus, certamente foi Abraão, porque três vezes na Bíblia está escrito amigo de Deus. Abraão, amigo de Deus. Um dia, Deus decidiu homenagear essas três pessoas, esses três homens. E há um versículo na Bíblia, o único, no qual esses três aparecem juntos. E é com eles que se inicia o Novo Testamento. Livro da geração de Jesus, filho de Davi, filho de Abraão. Homenagem de gratidão aos três homens mais chegados. Eu termino, portanto, pastor Moisés, e demais irmãos e irmãs, lembrando que a vida de gratidão é uma vida de contentamento. Todo momento de gratidão é um momento de prazer. Todo hino de gratidão é um hino de alegria. Toda vida de gratidão é uma vida de contentamento. Aleluia. Você pegou essa pérola aí, meu querido irmão. Jesus agradecendo. Fazendo o seu registro na Bíblia Sagrada a Davi e a Abraão, Deus o Pai. Que coisa fascinante! Os três homens mais chegados a Deus, Jesus, Davi
e Abraão. Essa foi uma pérola aí que foi lançada para você, que dificilmente você vai ouvir em outro lugar. Sou agradecido a Deus pela sua vida, agradecido a Deus pela vida de um amigo meu que está assistindo aqui, pastor Vitor Ornelas. Agradeço a Deus pela vida dele, pela amizade dele. Tá ligado aí, pastor Gisele. Pastor, moça, eu sei que virá agora a sua oração para concluir, mas eu queria deixar uma ilustração que vai tomar 1 minuto, pode ser? Claro. Lembra-se de Matthew Henry, que foi aquele grande comentador da Bíblia, né? Sim. Existe o volume completo, existe o volume condensado. A biografia de Matthew Henry tem um ponto muito interessante. Ele viveu muito, por muitos anos, e ele disse que passou muitas experiências da vida. Então, ele conta o seguinte: cedo da minha vida, eu agradeci a Deus porque eu nunca fui roubado. Mas um dia me roubaram. Aí eu agradeci a Deus porque me roubaram, mas não me mataram. Mas um dia me roubaram tudo que eu tinha. Eu agradeci a Deus porque me roubaram tudo, mas era muito pouco. E finalmente, no fim de tudo, eu agradeço a Deus porque eu sou roubado, eu não sou ladrão. Sempre há um motivo para agradecer a Deus. Muito, muito bom. Sempre, sempre haverá algum motivo para nós agradecermos a Deus. Eu quero agradecer, então, de coração, Pastor Gisiel, por me permitir estar nessa noite envolvido com essa live sobre o que a Bíblia diz sobre gratidão e contentamento. E se você deseja saber mais acerca do ministério e de obras disponíveis do Pastor Gisiel, acesse o site PBS, de Pregador Bem-Sucedido, pbsgesielgomes.com, e lá você vai obter mais informações acerca do Pastor Gisiel. Louva a Deus pela sua vida, e eu não sei se o Pastor Gisiel quer falar mais alguma coisa, Não, mas eu agradeço satisfeito, a Deus. satisfeito. Amém? Então vamos orar ao Senhor nosso Deus. Querido Deus, amado Pai, Santo, Justo e Amigo, há uma profunda gratidão no meu coração, porque repleto está a Bíblia Sagrada de exemplo de gratidão, e como eu, olhando o Senhor hoje para a minha vida, existo por tua causa. Estou aqui por tua causa. Senhor, eu te agradeço pela vida, eu te agradeço pela família, eu te agradeço pela paz, eu te agradeço pela palavra. Eu te agradeço, como disse alguém aqui que escreveu, eu te agradeço por tudo. Toda boa dádiva vem de ti, ó Pai, Pai das luzes. Em ti não há sombra nem variação. Me ajuda, Espírito Santo, a sempre levantar e acordar no meu dia, me lembrando que sou grato a ti pela noite que passei. E quando for encerrar o meu dia, me ajude a sempre lembrar de agradecer a ti pelo dia que vivi. Eu te louvo. Te agradeço e peço a tua rica bênção de gratidão sobre cada um dos teus filhos que estão nos assistindo hoje, amanhã e para todo sempre. Amém, amém e amém. Pastor Moussa, agora que vamos fechar a tela, eu queria aproveitar a oportunidade para dizer aos amados irmãos e irmãs que ainda estão nos acompanhando que domingo passado eu estive em uma igreja na cidade de Fort Charlotte, aqui no estado da Flórida, pastor Moisés Campos. Eu estarei entrevistando o pastor Moisés na próxima quarta-feira e o tema será a língua hebraica e seu valor milenar. Muito bem, mas eu queria dizer que quando estive lá no domingo passado, eu preguei uma mensagem baseada naquela palavra de José, quando disse para a sua família: por favor, eu morro, mas eu quero recomendar que vocês não deixem os meus ossos no Egito. Este foi o último sonho de José. Se alguém desejar ouvir esta mensagem, 10 mil pessoas já assistiram. Eu quero recomendar, ela está no YouTube. Você certamente será abençoado por ela. Deus a todos abençoe, em nome de Jesus, e até a próxima oportunidade, no nome do Senhor. E lembremos sempre que a vitória é nossa, pelo sangue de Jesus. Amém. Amém. Até a próxima quinta-feira ou quarta-feira com o pastor Gisiel nessa live. Deus a todos abençoe.